Oi, gente, tudo bem? E eu vim mostrar pra vocês esse conjunto de sala que é do Silvana Families. E eu vou mostrar todos os itens que vem junto. Essa almofada por acaso não vem, que eu que fiz. E eu vou mostrar também que eu tenho dois conjuntos de sala, porque um eu comprei e esse outro com essa escrivaninha eu ganhei do concurso que eu participei, que aqui no Brasil tem um representante do Silvana Families. Aí eu ganhei o concurso e eles me enviaram esse jogo de sala e me enviaram essa ratinha com essa penteadeira. Que não vem isso, não. Nem isso. Olha o desastre que eu tô fazendo, gente. Eu derrubo tudo mesmo. Aí o que acontece? Agora eu tenho dois. Aí dá pra cada casa, como eu tenho mais casas, dá pra usar nas outras casas. Mas ele vem igualzinho. Tudo que tem aqui nesse primeiro vai ter naquele ali atrás. Eu só peguei esses móveis só pra mostrar. Então eu vou mostrar alguns itens que vem. Aqui vem essa cafeteira. Esse potinho que tá umas rosquinhas, eu que fiz as rosquinhas. Só vem mesmo o potinho. Aqui vem uma xícara, duas xícaras com um pires e colherzinha. Aqui em cima vem um relógio, vem um porta-retrato, vem parece que é um bombom, alguma coisa assim, um presente, alguma coisa aqui. Eu não sei o que que é isso, na verdade. Eu não sei. Ele já tá apagando. Eu não sei o que que é, não. Deve ser alguma coisa de comer, com certeza, né? Deve ser alguma coisa de comer. E vem esse móvel aqui, com o telefone, que sai o braço do telefone. As portinhas abrem. Eu gosto que eles são todos... Os móveis são todos funcionais. Abre para guardar alguma coisa. O sofazinho, que é bem fofinho. É estofado mesmo. O mesmo material que eu mostrei os outros itens. Aqui tem para mexer um atiçador, para mexer na lareira, tanto para pegar o carvão como para tirar a lenha que foi consumida. Outro sofazinho, esse é 3 lugares, fofinho. Revistas e um porta-revistas. E o que eu mais amo, vem também lenha, só que tá faltando mais umas 4, que ficou ali na casa. Tem as lenhas. E o que eu mais amo é que essa lareira acende. Deixa eu ver essa aqui, se tá com pilha. Aí eu apago a luz. Deixa eu ver. Acho que é essa aqui que tá com pilha. Acende aqui atrás. E deixa eu ver. Por essa pra cá. Ela já tá acesa. Deixa eu apagar essa outra luz aqui. Aí. Ai, que fofa. Fica parecendo que tá um ambiente bem quentinho. Eu amo acender quando eles estão próximo da lareira na sala. Que lindo. E eu guardo sem a pilha, para a pilha não dá problema aí molhar depois com o passar do tempo. Que lindo. Eu guardo sem a pilha. Vou acender aqui de novo. E também vem mais 2 itens que não estão aqui, que eles estão lá na casa, acoplado na casa. E eu vou mostrar para vocês. Aqui tá a casa e os itens que vem junto é esse quadro e essa luminária. Vem junto com aquele kit. E eu vou mostrar o restante. Aqui tá a ratinha, que eu ganhei junto com esse móvel, que eu derrubei todos os lápis. Não faltou um lápis para eu derrubei todos no chão. Vem com um potinho e vem lápis dentro. Agora eu terminei de derrubar tudo mesmo. Ó, as gavetinhas abrem, dá pra guardar coisinhas. Vem com esse potinho, é pra guardar os lapisinhos. Olha esse lapisinho que fofo. Mas vai focar nisso aqui. É claro que não, né? Mas é muito fofinho. Dá pra guardar coisinhas. Esse é bem pequenininho, esse lapisinho. Bonitinho.
Eu amei ter participado desse concurso e ter ganhado. Você mandava uma foto, era de Natal o concurso. Aí eu ganhei e eles enviaram pra mim. E eu já tinha um kit, né, de sala, mas eu amei a ratinha também. Agora eu preciso comprar um papai e uma mamãe pra essa ratinha, porque eu não tenho. Minha família é de gato e de coelho. Isso, gente, olha que bagunça. E vocês pensam que tá tudo arrumado aqui? Olha aqui. Aqui ainda tá montado o meu cenário, que eu mostrei ontem da piscina. Aqui tá o vídeo que eu fiz quase agora da Barbie Quero Ser Babá. Olha a bagunça. E aqui eu coloquei o Silvânia. Depois eu arrumo tudo juntinho. Aí vem esse breguete também, ó, gente. Vem tipo uma rendinha pra colocar aqui em cima. E aqui você enfeita com o que você quiser. Com coisinhas fofas. Sapatinho. Olha que lindinho. Gente, não sou eu que desativo os vídeos. Na verdade, o YouTube que tem essa nova... Eles estão impondo para você colocar, quando é conteúdo para criança, você tem que informar e automaticamente fica desativado os comentários e as notificações. Mas é assim mesmo. Não sou eu não, tá? Não fique bravo comigo. Todo mundo não fique bravo comigo. E é isso, gente. Esse aqui é a sala e a escrivaninha, que vem com uma ratinha. E é isso. A carinha dela. Beijo a todos. Tchau, tchau.